Gente, hoje eu vou fazer um vídeo sobre mostrando como que tá minha geladeira, porque eu coloquei mais coisas, não faz parte da bolinha da geladeira, mas eu coloquei porque eu quis colocar mais coisas. Tá aqui minha geladeira, gente. Minha geladeira, calma, pra vocês aqui. Minha geladeira, mini geladeira. Embaixo eu coloquei muita coisa. Eu descobri só hoje eu descobri isso, gente. Que eu queria desligar a luz da geladeira, porque eu não sabia. Aí tinha daqui, ó. Assim, não é pra desligar, né? Vou segurar aqui a câmera bem rapidinho, calma. Assim. Não era pra desligar a luz, né? Eu tô fazendo só com uma mão. Mas vamos tentar. Meu Deus, tá caindo tudo. Tcharam, nossa geladeira. Tá ficando assim. Vocês perguntam muito. Tem uma tampinha de garrafa. Calma, gente. Uma tampinha de garrafa. E um micro-ondas mini. Olha, eu acho que é micro-ondas, gente, ó. Micro-ondas. Ai, meu Deus, quase. Um micro-ondas abre e fecha. Calma, tá, vamos guardar aqui. Temos potinho de sorvete. Aqui tá quase tudo pronto, gente. Ó, tem abre e fecha. De baixo temos coisinhas também, né? Comidinhas, ó, comidinhas. Temos um cubinho de gelo aqui para pegar. A parte 3, tá, gente? Os ovinhos aqui. Tem 2 leites, uma de garrafa, outro de caixa. Gente, eu amei. Falta daqui, minha mãe vai comprar mais uma bolinha, né? E é isso, gente. Tchau!